Davi, ele tem um quadro mais grave, mais importante, com deformidades sérias de membros, né? Tanto superiores quanto inferiores. Quando o Davi nasceu, que ele puxou, Davi não chorou. O pediatra fez todo o processo, né? Eu escutei o choro dele bem forte, sabe? Eu disse, ele tá vivo. A osteogênese imperfeita é uma doença hereditária, genética, e ela se caracteriza por uma fragilidade óssea muito grande, que é causada por uma alteração no gene do colágeno. O diagnóstico da osteogênese imperfeita basicamente é feito com dados clínicos. Então, pacientes com histórias de fraturas frequentes, sem traumas, vamos dizer, correlatos. Então, são crianças que praticamente apresentam fraturas quase que espontâneas. Assim, logo quando ela nasceu, ela já nasceu com uma fratura aqui, né, na clavícula. E frequentemente ela tinha fraturas. Quando eu deitava ela, assim, às vezes ela fraturava, porque era muito fraco mesmo. Porque era assim, que eu, como o médico deu um exemplo, o osso dela é uma casca de ovo, né? Uma pancada que em nós não causaria uma fratura em si, como essa aqui, por exemplo, num paciente com osteogênese imperfeita, por levar uma fratura. Até mesmo um movimento mais brusco. Então a médica viu que o feto não estava desenvolvendo como era para desenvolver. Aí ela achou que fosse osteogênese, mas como é uma doença rara, ela descartou. Então ela pediu, disse que depois de 17 dias nós batemos raio-x. Aí no raio-x ele estava com 7 fraturas. Aí foi que foi diagnosticado, 17 dias após de nascido. O médico achou no começo que era nanismo, por conta do meu útero, que era muito pequeno. Para mim, eu nunca tive meu filho como uma pessoa especial. Especial, eu sei que ele é como os outros dois são especiais para mim. Ele não tem nenhuma deficiência que eu veja como me disse. Você não tem medo de quebrar ele? Não. Eu nunca tive medo de pegar meu filho como eu pego, como eu dou banho para quebrar. Ele não quebra. Você pode pegar dele que ele não quebra. Ele nunca quebrou. Desde quando ele está comigo, as fraturas que ele teve, que Davi teve, foi durante o parto, na hora de puxarem ele. Mas quando ele está comigo, com Cleonice, eu disse: minha gente, vocês podem pegar em Davi, que Davi não quebra. É de cristal, mas não quebra. Tratamento medicamentoso é através de uma medicação chamada pamidronato, que é uma medicação dada intravenosamente, por isso o paciente tem que estar internado durante 3 dias seguidos e a ciclos, quer dizer, e isso se faz a cada, dependendo da idade do paciente, a cada 2, 4 meses. Ela, pelo SUS, foi a primeira a tomar essa medicação. Comecei a tomar com 15 anos, passava 3 dias lá. Aí eu tomei até 19 anos a medicação, porque depois a médica disse que eu não precisava mais tomar, porque com o tempo ia prejudicando. Teve muita expectativa, né? Porque com essa medicação, dizia que ela ia melhorar, tinha os efeitos, né? Mas que ela ia melhorar, que ela ia. Porque só você de não ter mais fraturas foi uma coisa assim, bem, né? Que ajudou muito. Tive mais de 500 fraturas. Agora não tenho mais, não. Existe uma técnica cirúrgica que é empregada já há um certo tempo, que é com material de osteossíntese, que nós chamamos de haste intramedular, telescopada, que ela é colocada dentro do canal medular dessas crianças, corrige todas aquelas deformidades e coloca essa haste dentro do osso. E essas hastes aí, elas permitem que, à medida que a criança vai crescendo, elas acompanham o crescimento do osso dessas crianças. Através de Dr. Epitácio foi que eu vi que em Recife tinha um médico que fizesse a cirurgia com a haste telescópica. Eu acho que é telescópica. E aí foi colocado, ele já fez no fêmur esquerdo e nas tíbias a colocação de hastes.
depois da cirurgia eu não senti nada. Só senti, doía um pouco. Mas não era aquela dor exagerada, não. Doía pouco, mas não doía muito, não. Melhorei. Muito. Parabéns pra você, nessa da fraternidade. A maior dificuldade é sair mesmo, porque eu não posso andar, não posso brincar. Eu gosto muito de brincar. Assim, brincar eu não posso brincar de tudo no mundo. Mas quando a minha rua, o menino era mais pequeno que agora sou maior já, brincava tudo, ficar brincando de bola lá em frente e tudo. Eu ficava só olhando, brincando. Mas tava bom assim mesmo, olhando. Mas eu queria estar mesmo brincando lá mais ele lá. Eu queria conhecer um campo de futebol. Eu só vejo por lado lesão. Queria saber como era por dentro, como era tudo lá. Como era o jogador entrava em campo, tudo. Vou pra vários cantos. Tem gente que vai, menina, tô aqui. Tua mãe deixa, deixa. Minha mãe nem liga. Agora a única coisa que minha mãe não deixa é show. Mas eu fui uma vez pro show. Que milagre, não sei como ela deixou. Fui pro show do Sorriso Maroto. Assisti tanto, tanto, acho que passei um mês assistindo. Ela pegou e deixou. Eu sou muito feliz porque eu tenho um amigo. Minha família é maravilhosa. O que eu mais gosto de fazer é sair de casa, brincar em lugares diferentes, isso assim. Tudo que eu quero fazer, dá para eu fazer. Okay.